ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Presas se rebelam em penitenciária feminina do estado e fazem reféns. Menina de 12 anos é assassinada a facadas no Tarumã, zona oeste da capital. Polícia investiga funcionário de Câmara de Parintins e filmava colegas de trabalho no banheiro. Operação destrói dragas em região de garimpo ilegal na fronteira com a Colômbia. Novo reajuste, preço do gás de cozinha sobe de novo e pode chegar aos R$ 75. Jornal em Tempo Impresso comemora 30 anos de história. O que você confere na edição de hoje do Jornal em Tempo, que já está no ar. Boa noite. Uma menina de 12 anos foi assassinada a facadas no Tarumã, zona oeste da capital. Ela teria denunciado uma boca de fumo na comunidade onde mora. Geisiane Castro Rodrigues, de 12 anos, foi morta a facadas na madrugada de hoje nessa área de mata na Avenida do Turismo. De acordo com a perícia, foram aproximadamente 30 facadas que desferiram sobre a criança. Ela morava em uma comunidade aqui próximo aonde ela foi morta. De acordo com informações de pessoas que a conheciam, a morte pode estar motivada a uma denúncia que ela fez sobre uma boca de fumo aqui das proximidades. Fazer uma necrópsia, ver direitinho se for, mas são mais ou menos 30 facadas. E qual região? Peito, nas costas, nos braços, na nuca, no rosto. Ela estava vestida, não tá nua, tá com roupa, tudo direitinho. Geisiane tinha sido vista pela última vez por volta das 11 da noite em um lanche na comunidade. A polícia suspeita que o crime pode estar relacionado a um homem ainda não identificado que também foi encontrado morto na madrugada desta quarta-feira. O corpo dele foi jogado no ramal Mama, na estrada da Vivenda Verde, no Tarumã. Segundo a perícia, a vítima teve a perna fraturada e foi esfaqueada. Os dois homicídios já são investigados. E hoje a justiça suspendeu a determinação que obrigava os passageiros a passarem pela catraca em até 30 segundos nos ônibus aqui de Manaus. A repórter Mariana Rocha traz os detalhes. Olá, Marcela, é isso mesmo, é uma situação que gerou muita polêmica aqui em Manaus. O problema é que assim que o passageiro pagava a passagem de ônibus, a catraca só fica liberada por apenas 30 segundos. E olha, se o passageiro não conseguir passar, ele ainda teria que pagar uma outra passagem. Isso realmente gerou muita polêmica e muitas reclamações entre os usuários do transporte coletivo aqui da capital. A gente vai conversar agora com o doutor Carlos Almeida Filho, defensor público, que tem novidades para a gente. Já saiu aí uma liminar para suspender essa questão, é isso mesmo, doutor? Exatamente, não se poderia esperar outra atuação do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas e, atendendo de forma diligente ao pleito da Defensoria da Comissão de Defesa do Consumidor da Câmara, o Tribunal no plantão acabou concedendo a medida liminar na tutela de urgência, determinando a suspensão da limitação temporal. Agora, então, a partir de agora já não pode mais funcionar isso? Exato. E além dessa informação, mais recentemente o advogado do sindicato, do Sinetran, acabou procurando a defensoria, prestando informações a respeito de tal limitação, e a defensoria esclareceu que a confusão toda gerada foi por conta da aplicação assodada de tal procedimento. E nós solicitamos que houvesse a suspensão de tal providência para que pudéssemos discutir isso de forma mais aprofundada. É, ato contínuo à manifestação do Sinetran, saiu a decisão judicial, ou seja, tanto a decisão judicial quanto a manifestação do Sinetran acordando com os termos da defensoria pela suspensão, já são informações de que a limitação temporal não será aplicada. Tá certo, doutor, muito obrigada pelas suas informações. Olha, Marcela, se algum passageiro de ônibus se sentir lesado, passar novamente por esse tipo de situação, basta informar a defensoria pública por meio do telefone 129. Eu volto com você no estúdio. Uma operação do Ministério Público Federal, IBAMA e Exército flagrou garimpos ilegais no rio Jandiatuba, em São Paulo de Olivença, no interior do estado. Das 16 dragas que operavam na área, 4 foram destruídas e 1 apreendida. O rio corta 3 terras indígenas e fica perto da fronteira com a Colômbia. Daqui a pouco, o evento reúne mais de 10 mil jovens em acampamento na M010 e ainda preço do gás de cozinha sobe de novo. Nós voltamos já.